Boa noite, está no ar o programa Entre Linhas. Na edição de hoje, nós vamos falar sobre o tema tradicionalismo. Recebo hoje o Dr. Flávio Rodrigues, presidente da AMTG de Lajeado, bem como Luciana Flores Roy. É isso, Roy? Roy. Roy. Coordenadora cultural do Piquete Armada Nativa. Bem, boa noite, sejam bem-vindos. Boa noite, boa obrigada. Noite, boa noite. Boa noite. O tema é muito rico. Aliás, diz respeito, né, a nós que vivemos nessa parte aqui do sul do Brasil, esse torrão amado. Pois bem, nesse primeiro bloco, nós vamos falar sobre a história do movimento tradicionalista gaúcho. Como ele é organizado no Rio Grande do Sul e no Brasil e no mundo, a gente sabe que existem CTGs espalhados por esse mundo aí, na forma de organização do tradicionalismo, do movimento tradicionalista gaúcho, um pouquinho da história. Fico à vontade, não sei quem quer, gostaria de começar. Só para... Boa noite, Gerson. Boa noite, Luciana. Boa noite. Só para lembrar, nós temos... O movimento ele cresceu tanto nessas últimas duas ou três décadas, vamos dizer assim, que acabou mostrando a necessidade de se organizar, como tu disseste. Então, hoje nós temos aqui, a nível municipal, por exemplo, temos a associação, essa AMTG, que organiza, que congrega e que, de uma forma de irmão, tenta auxiliar as entidades do município de Lajeado na consecução dos seus objetivos e nessa necessidade de integração com o erário público, com a administração municipal. Existe o MTG, existem as regiões tradicionalistas, que são 30 hoje no estado, tá? O MTG que congrega tudo isso aí, que organiza tudo isso a nível estadual, subdividiu o estado em 30 regiões. Então, de baixo para cima, os CTGs, aí a MTG, que são as associações municipais, depois delas, regiões tradicionalistas, e nós somos aqui a 24ª, que são 34 municípios. Tá? Depois, a nível estadual, é o MTG, que organiza todas as regiões e os CTGs por consequência. Existe a Confederação Brasileira da Tradição Gaúcha, opa, que organiza 11 estados. Existe a Confederação Internacional da Tradição Gaúcha, que organiza a nível mundial. Porque existem sim CTGs e fazem parte da Confederação Internacional os CTGs criados em todo o mundo, para dizer assim. Há CTGs fundados no Japão, nos Estados Unidos, naturalmente por pessoas, ou obviamente por pessoas daqui que se mudaram para lá, para tentar a vida profissional lá, que acabaram proporcionando e fundando, se encontrando com outras pessoas que gostam e cultivam a tradição gaúcha, fundando esses CTGs ou esses piquetes em outros lugares deste mundo. E nesses lugares, isso é o bom e que nos gratifica muito, ver que pessoas daqueles locais acabam também passando a fazer parte, adotando, vamos dizer, o nosso estilo de vida, o nosso modelo social, nossa proposta social. Então, essa é a organização a nível mundial, federal, estadual, regional e municipal. Essa municipal deve ser algo meio recente, porque, a rigor, estou confessando a minha ignorância a respeito, mas é recente, não é isso? Não, ela, na verdade, ela foi fundada há cerca de uns 15 anos. E andou um tempo desativada, e há cerca de 3 anos atrás nós reativamos ela. Então, né? É isso. Isso. Nós reativamos ela e ela não tem, a associação essa não tem uma sede própria, fisicamente falando. Mas ela tem essa função primordial e essencial, que é de integrar as entidades e de auxiliá-las na consecução dos objetivos e no acesso aos canais públicos, né? À administração municipal, em função do parque de eventos, por exemplo. Essas situações todas aí é que a MTG vem, então, em auxílio das entidades, dos piquetes e dos CTGs do município de Lajeado. Me diz uma coisa, Flávio, presidente dessa associação. Quantas entidades possui Lajeado associada? Nove entidades hoje. Nove. CTGs e piquetes. CTGs e piquetes. Quantos CTG, quantos piquetes, tem noção? Tem que fazer a conta no dedo aqui, mas hoje, assim, na mão. CTGs, deixa eu ver se me recordo de cabeça. Então, começando aqui pelo bairro aqui, Tropilha Farrapa, Bento Gonçalves, Raízes do Sul, Quero, que é mais, vem aqui... Aí Piquete, Armada Nativa, CTG Entreveiro Charrua, Quero, já falei, né? Já. Piquete Recanto do Costão, que está se fundando.
Piquete Cabanha Dom Vitório, que recém veio para Lajeado, era de outro município, migrou para Lajeado. Então, que me recordo assim de cabeça agora são esses aí. É, puxa. São 5 CTGs. Que eu sei. 5, é cinco. Isso. Uhum. Então, e 4 piquetes. 4 piquetes. Puxa vida, eu tô admirado, até porque eu não participo como deveria participar, até porque eu devo muito a um grande tradicionalista, que a gente comentou um pouco antes do programa aqui, que é o Dr. José Teodoro Belaguarda Menezes, foi quem me deu a oportunidade de iniciar a minha vida profissional há muitos anos atrás, 31, 32 anos atrás, e ele era um grande líder, um apaixonado pela cultura gaúcha, defensor, enfim, alguém que tinha uma grande amizade com um dos ícones do tradicionalismo gaúcho, que é o Paixão Cortes, que me parece que, como acontece com todos nós mortais, vai ser muito reverenciado após o seu passamento. E hoje ele está no nosso meio. Isso me chama a atenção. É uma história viva. É. Ontem fui estudar um pouco da história do movimento, até para estar à altura de entrevistá-los. E fui ver a história da criação do MTG, o primeiro MTG. E lá estava Paixão Cortes. Sim. O 35 em Porto Alegre. Em 1947, eles fundaram o primeiro piquete, né? Isso. Que foi dentro do Júlio de Castilho, o piquete da tradição. E até, se você ver algumas obras do Paixão Cortes, mesmo uma entrevista que ele deu recentemente, ele conta como ele era mais do interior de Porto Alegre, ele e os outros meninos, o Glauco Saraiva e Silvio, o Nico Fagundes, esse pessoal, Barbosa Lessa, que formaram o grupo dos 8, que foram esses 8 estudantes de uma escola pública, que tiveram essa atitude de resgatar a nossa história, porque eles chegaram a Porto Alegre, ou enfim, começaram a perceber que o gaúcho pilchado em Porto Alegre era motivo de zombaria. Era considerado um grosso, se associava à grossura, na verdade, né? As pessoas não andavam pilchadas, os homens não se pilchavam. E também em função dos estrangeirismos, né, que estavam tomando conta. Então, eles tiveram essa atitude de ir lá com o comandante da Liga de Defesa Nacional na Semana da Pátria, lá de 1947, e tirar da chama da pátria uma centelha e trazer para a escola Júlio de Castilhos e ali formar durante uma semana Ronda Crioula. A Ronda Crioula, com dança, com canto, com música, chamando os colegas e os familiares para aquele que é o movimento que é nosso, é a nossa história, né? E a partir daí, se não me engano, eles foram convidados a acompanhar o cortejo, que ia acompanhar o translado do general Davi Canabarro de Santana do Livramento para Porto Alegre. E então eles foram a cavalo, pilchados, e se formou então ali a primeira passagem da chama. Primeiro desfile a cavalo. Primeiro desfile. Foi em 47, acompanhando o cortejo dos restos mortais do Davi Canabarro. Uhum. E eles, e o Paixão Cortes, o Ciro Ferreira, o Glauco Saraiva, o Barbosa Lessa, a denominação que eles deram para aquele movimento que eles entendiam ser necessário naquela época era o regauchamento. Uhum. Era regauchar o Rio Grande. Regauchar o Rio Grande era fazer nascer no coração desse povo aqui, do garrão da pátria, o orgulho dessa nossa história, de tudo isso aí. E o interessante, assim, isso não é coincidência, o que, que aconteceu, por que, que nos anos anteriores, a 47, nós deixamos de nos gauchar tanto assim. Porque em 37, 10 anos antes, quando o presidente Getúlio Vargas, ele fez aquela queima das bandeiras na Praça Rio de Janeiro com a ideia de acabar, de amordaçar o sentimento de regionalidade. Por isso que a partir de 37 até 45, enquanto Getúlio foi presidente, não se podia hastear uma bandeira de um estado. Não se podia cantar um hino de um estado. Puxa! Isso aí, porque entendia Getúlio Vargas naquela ocasião que precisávamos ter todo só uma bandeira, um só hino, um motivo para idolatrar, só a nação. Então amordaçou as culturas regionais, mas não amordaçou no coração de muita gente, aqui no Garrão da Pátria principalmente. Então em 47 nós já não tínhamos mais Getúlio Vargas e abriu-se essa possibilidade e nasceu na cabeça desses meninos lá do Júlio de Castilhos a ideia de regauchar, vamos reavivar o orgulho desse povo gaúcho aqui, desse extremo da pátria.
Então, isso é, não é coincidência, tudo isso aí, um fato vem ligado ao outro, isso é histórico, né? Aí surgiu o movimento tradicionalista gaúcho. Começa a ser necessário, se entende que é necessário começar a organizar isso aí, entende? Aí se funda o MTG. E no ano seguinte, o 35 CTG, o primeiro patrão foi o Nico Fagundes? Nico Fagundes. Uhum. O primeiro? Primeiro patrão, Nico Fagundes. Nico Fagundes, que agora há pouco tempo, né? Que nos deixou agora há pouco tempo. É interessante salientar também que depois dessa ronda crioula, desse pontapé inicial, eles não só tomaram para si esse movimento, como eles pesquisaram também. Eles não ficaram ali nos achismos, né? Eles saíram pelo interior do Rio Grande do Sul e pesquisaram e coletaram informações, história oral, fotografias, fatos. E a obra do Paixão Cortes e do Nico Fagundes retrata bem essa pesquisa que eles fizeram. Uma pesquisa bem de campo mesmo, para trazer. Uhum. E o Barbosa Zalessa era uma espécie de intelectual do grupo, né? De 47, que você citou, do Piquete, até a formação do primeiro... Do 35. Ele se encarregou de fazer também a construção da parte mais da intelectual história cultural, do grupo. Fruto da pesquisa e... Por isso que eu também não sabia onde, nessa pesquisa que eu fiz na internet, vocês vão me corrigir, obviamente, porque talvez não sei se a fonte é fidedigna, o 35 não entendia por que o nome, 35 CTG, você sabe, né? É o ano que iniciou a Revolução Farroupilha. Na verdade, a virada do dia 19 para o dia 20 de setembro, quando os revolucionários farroupilhas tomam a Ponte da Azenha, estoura a Revolução Farroupilha, ano de 1835. Aí, 35 CTG. Sim. E eu, na minha inocência histórica, imaginava que fosse pelo número que fundaram, 35 pessoas. Não, é alusivo à data, né? É a data. Era menos. 35-45. Né? 35-45 foi a Revolução Farroupilha. Uhum. Bem, nós nos propusemos, nesse primeiro bloco, falar da organização do movimento tradicionalista e um pouco da história. Não esgotamos da organização, mas nós temos que agora ir ao intervalo e retornamos em seguida. E no bloco seguinte vamos aprofundar um pouquinho mais a organização do nosso movimento. Voltamos ao programa Entre Linhas de hoje. Estamos tratando sobre o tema tradicionalismo e contamos com a presença do Dr. Flávio Rodrigues, presidente da AMTG de Lajeado, bem como Luciana Flores Roy, coordenadora cultural do Piquete Armada Nativa. Eu acho que ainda não acertei. Tá certo, é Roy. Roy. Bem, então estou perdoado. É alemão. Bem, eu vou dizer, falar agora, citar, ler um dado interessantíssimo sobre o movimento tradicionalista gaúcho, que é de 25 de outubro de 2014, uma matéria publicada no Correio do Povo. Quem quiser confirmar, o site é www.correiodopovo.com.br, ok? Essa é a fonte. Se não corresponder com a realidade, é a fonte que eu encontrei deste veículo que tem credibilidade em nosso estado, que é o Correio do Povo. O movimento tradicionalista gaúcho congrega 95% das entidades tradicionalistas do estado, somando 1.654 filiadas. Há centros de tradições gaúchas, CTGs, em todas as regiões do país e em países como China, Estados Unidos e Espanha, para citar. O segundo estado com maior número de entidades é Santa Catarina, com 625 CTGs e 3 mil piquetes. Obviamente que esse dado é de outubro de 2014 e certamente hoje pode não conferir com eles, ok? Mas forma, já é um orgulho, né? CTGs já passa de 1.800 hoje no estado. Pois é, mas não é pouca coisa como pode se ver. Bem, também estive aí olhando o famoso Google e vi que em Nova York, não levo com certeza o que eu estou dizendo, mas no mínimo em torno de 3 CTGs. Li lá uma matéria meio em inglês lá, sem entender muito, mas deu para ver que a nossa dança, que os CTGs de lá fazem, cultuam,
certamente pessoas vêm aprender, são convidadas, hora por outra, para grandes eventos que ocorrem na cidade. Veja que coisa linda para nós gaúchos. É um orgulho. Né? E Nova York, no verão agora, tem muitas atividades. Olha que coisa linda ver o nosso, nossa tradição. Nós temos uma invernada lá. Nós temos manual de danças, com 25 danças catalogadas, frutos de pesquisa, fundamentalmente do Paixão Corte e do Barbosa Lessa. Essas danças, na verdade, elas têm origens espanholas, luso, tem influência alemã, influência italiana, todas elas têm, cada qual a sua influência, a sua origem. E não só CTGs de lá, de Nova York, acabam dançando por lá. Seguidamente, entidades aqui do estado são convidadas para congressos de dança e congressos culturais em outros lugares, na Europa, então vários lugares. A nossa dança já ultrapassou as fronteiras há muito tempo. Então, muitas entidades aqui do estado já foram dançar e continuam indo dançar em outros lugares da Europa, Estados Unidos e vários locais. Tudo isso aí mostra o quanto é rico esse é nosso folclore, quanto é rica essa nossa tradição, né? Quanto isso é bonito e quanto isso é louvável. Olha, vou te confessar uma coisa que me encheu de orgulho. Ano passado participei de um congresso na área jurídica, que você é meu colega advogado, aliás, um grande advogado. O senhor também. Obrigado. E foi em Bento Gonçalves, no Da Londres Hotel. E nesse congresso vieram de todo o Brasil colegas, magistrados de ministros, enfim, na minha área, no caso do direito de trabalho. Enfim. E de noite, na janta, houve, lá no hotel, tem um belo espaço, houve uma apresentação de um grupo, que eu não sei se a gente chama nativista ou... É um CTG da Serra ali. Rapaz do céu, que espetáculo. Fizeram a dança da bolhadeira, bolhadeira se chama? Sim. Bolhadeira? Bolhadeira. Bolhadeira, do facão. Danças de facões. Bem, o pessoal ficou de queixo caído, babando. E eu ali... Tu era um dos gaúchos, né? Eu tava. Já comecei quase de falar. Sem falar, isso é comum, isso aqui já deu. Me tapei de nojo. Fiquei muito feliz de ver aquele momento ali mostrando a nossa tradição. Tu já foste assistir a final do Enarte em Santa Cruz do Sul? Pois é, diz que é um dos grandes eventos. É uma oportunidade fantástica. Aliás, quando vai ser a próxima? Meados de novembro, sempre no meio do mês de novembro. E aberto ao público. Aberto ao público, sim. É impressionante. Um ginásio lotado, a energia que se cria, que se observa em torno desse orgulho que é essa nossa tradição, é algo assim... Então, a gente passa o dia arrepiado, praticamente. Cada invernada, cada CTG que entra para dançar, faz a entrada com músicas que fazem alusão a muitos fatos históricos, né? E depois dão suas danças tradicionais, mais uma saída, que também é uma coreografia montada pela entidade, mas também normalmente com fatos alusivos, históricos, homenagens, tá? A vultos históricos. E tu sai, da cada uma delas tu sai, tu permanece arrepiado, é uma coisa absolutamente impressionante. E é importante que se diga que a nossa dança, ela é muito fidedigna, né? Ela é dançada da mesma forma, não existe adaptações, né? Ela é... fiel ao como se dançar. A correção coreográfica. Ela tem que ser fiel. Ela não existe um passo novo na dança do pezinho. Não existe uma coreografia nova. É daquela maneira que é dançado. E, por falar nisso, a dança do pezinho, só fazendo uma alusão aqui, que é uma das danças de invernada, em dança artística mais conhecida, é uma das danças que, para a invernada artística, de mais difícil execução. Porque ela é tão rica em movimentos e ela tem que ser tão sincronizada que ela acaba sendo motivo de muitas perdas de ponto na arte, né? Embora possa ser uma dança relativamente simples, é uma das mais difíceis de se dançar. Ou seja, alguém que vai dançar a dança do pezinho aqui no Rio Grande do Sul ou lá na China... Da mesma forma. Tem que obedecer... A mesma dança. Isso, porque segue o manual. De danças tradicionais do Paixão Corte. Exatamente. E assim é de todas as demais? Sim. Todas as demais. Vendo? Olha que interessante. Isso é... Tradicionalismo. É o Enarte, só para o nosso público entender um pouco melhor, já que estamos falando desse grande evento aqui, que orgulha o Rio Grande do Sul, ele é classificatório? Sim. As regiões fazem a sua fase regional,
fase, uma fase interregional que junta 4 ou 5 regiões, aliás, a nossa interregional aqui, quem está sediando este ano e que está junto à 24ª, vai ser feita na 24ª. Aqui? Começa amanhã, hoje à noite tem abertura, hoje é quinta, já é sexta. Começa a abertura hoje à noite, mas os concursos começam amanhã. Amanhã e domingo. Amanhã e domingo em Venâncio Soares do Parque do Chimarrão. Dia 25, 26 e 27. É, interregional. Então vamos dizer a data, até 25, por causa do nosso 26, programa. 25, 26, 26 e 27 de setembro. É a fase classificatória regional para o Inter. Interregional. Já 5 regiões. Aqui, digamos, da associação que você preside, já foi feita uma, ou não? Não, ou não, ou não, as não, entidades daqui não. vão lá? As entidades do município, de cada município, participam de uma fase regional. Então, no caso agora... Agora, na fase regional. Já agora nós vamos para a fase interregional, juntando regiões. É a 23ª, 4ª, 22ª. Porque seria impossível 1.800 entidades disputando. Não, é impossível. É impossível. Então tem uma classificatória. Duas classificatórias. Regional, fase regional, fase interregional e aí a final. A final. E aí a final. Ok. E por curiosidade, há gente do nosso meio que se classifica para o Inarte aqui da nossa região? Sim, com certeza. Sim. Alguma vez já... O ano passado, Bom Retiro esteve na fase final, Tropilha Farrapa já esteve na final também. Então tem artistas também individuais, declamações, intérpretes vocais, gaiteiros, bandoneon. Nós temos um multicampeão aqui de Lajado, que foi campeão estadual. Pode citar o nome? Eu não me lembro o nome dele, mas ele é... Seu Austin. Foi campeão várias vezes a nível estadual. Então nós temos sim, nós temos artistas de renome, artistas consagrados aqui na região, com certeza. É bom que se frise que o Inarte não é só dança, como o Flávio disse, é canto, é declamação, é poesia. Intérpretes vocais, instrumentais, causo, existe uma mostra folclórica, cada região faz uma mostra folclórica também, que também acaba sendo julgada ou avaliada pelos avaliadores do MTG. Então tudo isso aí, ou seja, nosso evento Inarte, ele não é só... artística, ele é cultural também, né? Só não é campeiro, mas é cultural também. E quantos dias? Começa também de sexta até domingo, 3 dias lotados. Sexta inteira, sábado inteiro, domingo inteiro. Tem, às vezes, domingo às 11 da noite, às vezes, meia-noite, uma coisa assim. Fico imaginando, porque... Puxa, com todos... E assim, para além de ser uma prova, para além de ser uma etapa classificatória, e o Inarte, além de ser uma competição... É também um momento de reafirmar o nosso folclore, porque é lá que se vê se as entidades realmente estão sendo fiéis àquilo que está no nosso manual tradicionalista, né? Se está alguma coisa fora, e as entidades podem se corrigir em casa depois e buscar e pesquisar, enfim, e corrigir a sua dança, a sua declamação, enfim. E mais uma coisa, o MTG demonstra estar preocupado também com a sociedade, quando exige que todas as entidades que vão para uma fase final do Inarte, elas têm que comprovar documentalmente as ações sociais que têm que fazer nos meses anteriores à fase final do Inarte. Ah, tem isso também? Tem. Há uma relação? Sim. Senão não participa, tem que ter uma atividade... Com certeza, uma atividade social. Ações junto a lar de idosos, a pais, de toda sorte. De demonstração de preocupação social também é cobrada de nós. Nós cobramos dos que vêm vindo, dos que estão ingressando no movimento, dos que estão participando do movimento durante todo o ano. Então, nós não, é difícil pensar agora que tudo que se resume a ensaiar a dança, pronto, eu ensaiei, fiz a coreografia, e aí não sou tradicionalista, sou um dançarino só. Eu vou ser tradicionalista, entendi. Se muito mais do que isso eu demonstrar e fizer. Interessante. Gaúchos todos nós somos. Tradicionalista, nem todos. Aí que está. Bem, nós chegamos ao final de mais um bloco do programa. Vamos a um breve intervalo e retornamos em seguida. Estamos de volta com o programa Entre Linhas, agora no seu terceiro bloco. Estamos tratando sobre o tema tradicionalismo. Contamos com a presença do Dr. Flávio Rodrigues, presidente da AMTG de Lajeado, bem como de Luciana Flores Roy, coordenadora cultural do Piquete Armada Nativa.
Bem, aliás, que nome lindo, Armada Nativa. Bonito, né? Puxa, Armada Nativa. Às vezes tem cada nome lindo de piquetes, nomes lindos de CTG. Mas, afinal, qual é a diferença entre CTG e piquete? Eu não sei até hoje por que se ambas são cultuadoras da tradição, do tradicionalismo. As duas coisas são centros tradicionalistas, né? O CTG, ele tem vários departamentos, ou pelo menos mais de três. E ele tem um foco bastante intenso na parte artística, a dança, a declamação, a poesia, um instrumental, enfim. E também tem a parte campeira, cultural, mas o piquete, ele não tem essa parte artística da dança, pelo menos não o nosso piquete aqui. Eu acho que nenhum, né? Não me lembro de nenhum que tem invernada artística. A coisa começa como inicialmente os piquetes, os primeiros piquetes que existiam eram com a função da parte campeira. Só da parte campeira. Só que o MTG exige, isso é importante frisar, né, Luciana? Que o MTG exige o seguinte, para tu fundar um CTG, independente de uma entidade, tal qual fundar um CTG, tu tem que ter um departamento cultural. Esse é obrigatório, tanto para os CTGs quanto para os piquetes. Todavia, o departamento artístico não é obrigatório e o campeiro não é. Então, um dos dois. Ele tem que ter necessariamente dois departamentos. Dois departamentos. O cultural, obrigatoriamente. E se for CTG, ambos. E se não for CTG, ou artístico ou campeiro. E existe ainda os piquetes. Eu acho que quando tu te referiste antes ali aos 3 mil piquetes do estado de Santa Catarina, acho que mencionaste antes. Pois é, eu achei um número até. É que também existem os piquetes que são dependentes. Quer dizer o quê? São só um departamento de uma entidade, de um CTG. Ah. Aí são normalmente só campeiros. Eles fundam um piquete atrelado a uma entidade, a um CTG que tem a vinculação ao MTG catarinense, e aqui da mesma forma, no estado aqui, e esse piquete ele não tem obrigatoriamente departamento cultural. Aí ele é só um piquete de laçadores, por exemplo. Certo? Por que que é importante isso? Porque eles também vão participar dos mesmos eventos que nós, seguindo as mesmas regras, tendo o seu cartão tradicionalista que todos nós temos, o cartão de identificação tradicionalista que todos nós temos, né? Então eles vão obter esse cartão através deste CTG, entendeu? Então acho que os 3 mil estão falando também de piquetes dependentes. E é dos piquetes, importante também frisar, que saem os laçadores. No piquete Armada Nativa, por exemplo, nós temos uma pista onde os meninos, desde pequeno, treinam o laço na vaca parada, na vaquinha de madeira, já desde pequenininhos. É. E mais tarde, então, eles treinam o laço na vaca mecânica, que é puxada pela moto, né? Com o cavalo. Então, é um treino, um preparo, para depois eles poderem participar de rodeios aqui no Brasil todo, na região. Mas com que idade já começa a treinar na parada? Na parada? 4 anos, não, 3 antes, anos. Não é possível. Eu gosto muito, e sempre que eu posso auxiliar as entidades, não só de Lajeado, mas da região, eu pego para a pasta para fazer o laço da vaca parada da criançadinha, porque eu gosto de dar com a criançada. Tu sabe, vocês vão lá fazer. Sim, sim. Ah, eu já fiz, tinha criança de 2 anos e meio, 3 anos, já rebolhando o lacinho, achando que tá rebolhando. E espada com palma. Então isso aí vai incentivando o amor a esse movimento. Entendeu? Põe uma vaca? Como uma vaca? É uma vaquinha de madeira. Imagina um cavalete. Quatro pernas com duas chifrezinhas de madeira, um rabo atrás falso, né? E ele tem que laçar só pelos dois chifres, né? Parado, uma distância? Parado. Aí, até 6 anos, a distância dele, que ele vai se aproximar, é livre. A partir dos 6 anos, já tem uma distância regulamentar. E é uma competição bem acirrada dentro das festas, dentro dos rodeios, entre a piazadinha e a vaquinha parada. E fazemos questão de levar troféus, medalhas para quem, de participação, entendeu? E é um esposa para foto junto conosco. É um orgulho para eles. É um orgulho. Tá. E para nós também, né? Não, e já o laço, já entrando no tema do laço, desde pequeno, imagina? Sim. Isso eu acompanho pela imprensa e alguns amigos meus que eu conheço. Eu acho muito lindo o laço. Sabe? Eu acho um troço maravilhoso. Algo maravilhoso. E evoluiu muito. Lá de quando eu era mais jovem para hoje, nossa, para desclassificar alguém, eles vão. Às vezes entram noite, não é isso? Quando eu estou dentro desse movimento desde os meus 10 anos de idade. Eu tenho 51, então tu imagina, há 41 anos. Pois é. Então, conheci a evolução de todos os rodeios e das provas de laço. Mudou alguma coisa com relação a regulamentos, mas ainda é o mesmo laço, ainda é o mesmo boi. E antigamente se ganhava um rodeio com 12, 13 armadas sem errar. Hoje é 60, 70, 80. Olha aí.
Olha aí. Não, então, e cada vez surgem talentos novos. Com certeza. De repente vem lá, eu conheço, vem um. É o que o outro. Até eu quero começar mais em rodeio. Porque a minha infância, eu passei em rodeios, e mais do que rodeios. A minha infância eu passei em cancha reta. O tradicionalismo não absorveu a cancha reta? Absorve também. A pesquisa que se faz a respeito disso é que mostra que a cancha reta era, sem dúvida, e tu fores pegar os filmes alusivos à tradição gaúcha, tu vai ver que a cancha reta está bem presente nisso, né? Uhum. E a cancha reta acabou começando a perder espaço quando o dinheiro começou a entrar por trás disso. Quando as apostas começaram a se acirrar e foi a bancarrota da cancha reta. Exatamente. Isso que nós tentamos a todo custo, no movimento, tentar separar isso aí. Fazer com que as entidades promovam os eventos com a função primordial cultural. E não de competição. Então, essa é uma luta diária, é uma luta de nossa de cada evento, né? Duas colocações. Primeiro que do laço, ainda tem que puxar brasa para o meu assado. Eu vejo as meninas laçando cada vez mais. Eu queria chegar. Sim. As meninas, cabelão, compridão, de chapinha e laçando. E parelho com os meninos. Daqui um pouquinho. Não melhor, mas muito parelho. Ainda tem que treinar um pouco mais, mas sem dúvida, visto do que era antigamente. Quando eu era rapazote e rodeio, não tinha mulher laçando. Não lembro. Do meu tempo de rapaz, não me lembro de mulher laçando e rodeio. Ao menos não me recordo. E hoje sim, tem laço prenda, a modalidade, 20, 30, 40 participantes. E elas são muito femininas. Elas fazem unha e vão laçar no rodeio. E elas, nossa, elas gostam muito disso. E a parte cultural dos rodeios, das festas, que o MTG também vem batendo, no começo do ano, nós tivemos a nossa primeira festa campeira do Piquete Armada Nativa, de 3 dias. O primeiro dia que foi na sexta-feira, justamente nós convidamos as escolas do município e fizemos com elas oficina, nó de lenço, a vaca parada, encilha, brinquedos de material reciclável, oficina do chimarrão e jogar Cinco Marias, jogo do osso, essas brincadeiras mais antigas. Então, tornou-se uma festa campeira e não só um rodeio, não com o intuito somente da competição e da premiação, mas trazendo os alunos, trazendo as escolas, fazendo a parte social, divulgando a cultura gaúcha e, ao mesmo tempo, agregando nessa festa esse intuito educativo, esse intuito pedagógico, né? Que eu, como pedagoga, tenho que puxar para o meu assado. Já viu, não tinha qualificação da Luciana, mas já deu para ver que é pedagoga. Sim, existe alguma diferença, você citou, festa campeira de rodeio? Ou são sinônimos? Eu não sei se existe uma diferença legal, assim. Para mim, todas são festas. Teoricamente, o rodeio deveria ter todas as modalidades de rodeio, não só o laço. Isso teoricamente. Hoje, os convites vêm como rodeio e algumas vezes é só praticamente o laço. Inclusive porque não se tem mais tempo. Cresceu tanto esse, e aí abre aspas, esporte, que na verdade para nós é cultura, mas é tido como esporte hoje, cresceu tanto que começa na sexta-feira de manhã às vezes e vai parar domingo na virada para segunda-feira, porque o número de laçadores cresce assustadoramente. Para o senhor ter uma ideia, Gerson, na nossa pista, lá no Piquete, nós temos os refletores. E se nós ligarmos os refletores no sábado, à tardinha, se deixarmos ligado, vai a noite inteira com gente para laçar. E pessoas, assim, da comunidade. O Piquete é aberto, não paga nada. Está ali para uso da comunidade. E o pessoal vem de longe, vem de Santa Clara, vem de outras regiões aqui pertinho. E vem ali para laçar. E ficam, pagam lá a horinha da moto ali para ajudar no combustível. Ah, na verdade não é com animal. Não. Não, para a criançada começando, como ela disse, primeiro de pequenininho começa na vaca parada, no cavalete, tá? Um pouquinho mais adiante nós já temos a vaca mecânica, a moto vaca, a vaca mecânica, que é um instrumento, uma vaca feita de fibra, recoberta com carpete, parece, realmente, olha de longe, parece uma vaca. Ah, não, a nossa tem uma cor. Tá bem, um couro de vaca deles. Assim, não, claro. Sim, a dela tá puxada por uma moto. Interessante. E eles vão a cavalo, aí, claro, o gaúcho está a cavalo, competição a cavalo, laçando também pelas aspas da mesma forma, né? É o começo do esporte do laço. Ou seja, não tem aquela crítica de que os animais estariam ali. Não. Mas que maravilha. Onde é que é o Armada Nativa? É no bairro Centenário. O Centenário? Uhum. E ele tem 3 anos de iluminado. Piso iluminado.
Que coisa! Por isso que o pessoal está laçando bem aí, porque agora tem uns... Porque com eu não certeza. Sei se tem aqui por perto um outro local assim para... Não, tem, há vários. Tem. Hoje nós temos nos arrabaldes da cidade, das cidades, muitos hotéis de cavalo, certo? Sim. E esses hotéis, cada um tem uma vaca mecânica. Tá. Para que as pessoas que têm cavalo lá, hospedado lá, se divirtam nos finais de semana, nos finais de tarde, praticando o laço. E o interessante disso, Gerson, é que, vamos ver, lá, volto, remonto aos tempos de que comecei a praticar o laço em 70 e poucos, 80 e poucos, na década de 80, se vi que ganhavam as provas de laço pessoas egressas do campo, peões de distância. Claro, porque hoje não. É. Hoje quem está ganhando são esses meninos que saem da aula de tardezinha, vão para casa e vão para treinar a vaca parada, depois vão laçar a vaca mecânica e vão para o rodeio e laçam, não erram nunca. Porque eles tiram o tempo exatamente para treinar. Claro, estão treinando. É. Eu tenho uns amigos que, vou laçar tal dia, até eu quero começar e já me convidam. Eu não vou laçar, óbvio, mas querem ver. Aliás... Sim. Você já ganhou algum prêmio laçando lá? Eu já. Já ganhei? Garoto. Faz tempo, mas já ganhei. É. E participa? Participo ainda, sim. Vai sempre, lá, dá uns... Sempre, claro. Consegue sempre. O quê? Umas armadas? Sai. Umas armadas. É alguma coisinha? Sai, sim. Bem, nós chegamos ao final de mais um bloco do programa Entre Linhas de hoje. Vamos a um rápido intervalo e retornamos em seguida. Estamos de volta com o programa Entre Linhas. Hoje estamos tratando sobre o tema tradicionalismo e contamos com a presença do Dr. Flávio Rodrigues, presidente da AMTG de Lajeado, bem como da professora Luciana Flores Roy, coordenadora cultural do Piquete Armada Nativa. Pois bem, fizemos aquela brincadeira no final do bloco anterior, o Dr. Flávio já levantou caneco aí, laçando. É, eu já imaginava. Faz tempo. Mas é que hoje... Tanto tempo também. Né? Mas me permite chamar de Flávio, que a gente tem uma amizade já antiga. Me surpreendeu tudo que a gente conversou hoje aqui no programa. Não deveria me surpreender por ser gaúcho, mas me surpreendeu toda uma economia hoje voltada ou... resultante do tradicionalismo, essa questão, por exemplo, dos hotéis para cavalo, toda uma alimentação para os animais, na questão da veterinária, enfim, os próprios rodeios, festas campeiras, isso envolve, em termos econômicos, algo fantástico aqui no estado do Rio Grande do Sul. Então, o movimento tem que ser, só por aí já tem que ser absolutamente respeitado, até porque não cultua. Eu gostaria de saber de ti, com toda essa experiência, você foi, é importante que se diga, coordenador, se chama, da 24ª Coordenadoria, é isso? Isso, região tradicionalista. Da região tradicionalista. A gente viu no primeiro bloco que o movimento tradicionalista gaúcho está organizado com uma entidade internacional, uma confederação brasileira. Que atende brasileira, estadual. O MTV gaúcho, as regionais isso. E as associações municipais, que você é presidente, a MTG, Associação Municipal Tradicionalista Gaúcha de Lajeado, que se congrega aqui em 9 entidades. Então, veja que organização que o movimento tem. E, obviamente, isso deve refletir no comportamento do nosso povo. E se fosse fazer um comparativo do passado, como se viu o gaúcho se vestir, a indumentária gaúcha, e hoje, como você vê? Está evoluindo, está tendo entendimento, a comunidade? Como há esse relacionamento do tradicionalismo com a... Nós pensamos, Gerson, nós digo assim, que há mais tempo vivemos e acompanhamos a evolução do movimento. E quando eu falo em evolução, não falo, eu absolutamente falo em perda de essência, absolutamente. Ao contrário, nós evoluímos sempre muito atentos à nossa essência. Eu penso que os 8 alunos do Juiz Castilhos, o Paixão Cortes, talvez nem ele imaginava o quanto e tão rapidamente ia crescer o movimento. E hoje, claro, o movimento cresce também em função da facilidade da tecnologia, das redes sociais. Tudo isso é um motivo de nós nos identificarmos com as pessoas que têm orgulho de pertencer a esse pedaço de chão aqui embaixo e de praticarmos juntos essa nossa cultura, cultivarmos, resgatarmos, trocarmos informação. Então eu vejo que o movimento acompanhou o crescimento da sociedade de uma forma assombrosa.
E não vê, e não, e quando eu digo assim, não há nenhum mistério nisso e não há nenhuma surpresa nisso. Qual é o grande trunfo do nosso movimento? Por que que nosso movimento cresce? Porque ele está baseado numa coisa. A palavra tradição vem de uma palavra latina chamada tradere. Nós conhecemos tradição direito como a entrega. A entrega é isso? Do bem, isso. É. Exatamente, é a mesma coisa. Ou seja, por que nós chamamos de tradição isso? Porque esse arcabouço cultural, artístico, campeiro, nós vamos trazendo para entregar para a próxima geração. Perfeito. E o nosso modelo social, nossa proposta social, é uma proposta social em que congrega e entrelaça famílias. No nosso ETG, as pessoas dançam, e aí uma expressão que esses dias eu escrevi no jornal, e alguém perguntou o que queria dizer. Dançam e confraternizam demamando a caducando. Ou seja, desde os pequenininhos até os mais velhos estão juntos na nossa entidade. Estão praticando a mesma cultura, vivendo a mesma cultura, dançamos a mesma música, tomamos o mesmo chimarrão, e esse é o trunfo do movimento. A nossa transmissão dos valores de pai para filho. E quando eu digo assim, o cavalo é importante, o laço é importante, tudo isso é importante. Importante, inclusive, como forma de conquista do jovem. Porque um cavalo fascina as crianças. A gente sabe disso aí. Então o cavalo talvez seja um dos nossos instrumentos de cativar a criança para o nosso CTG. E uma vez cativa o nosso CTG, nós começamos a colocar nele esses nossos valores de respeito ao passado, respeito à família, a educação para nós, é uma das coisas mais fundamentais. Tem uma música das bem antigas, do Gildo de Freitas, que ele diz, tu conhece a música? Porque tem gente que ri quando canta, e eu canto ela e me emociono. Ele diz assim, me chamo de grosso, eu não tive a razão. Eu reconheço a minha grossura, mas sei tratar a qualquer cidadão, e isso representa que eu tenho cultura. Então a cultura do nosso estado é essa, é a do respeito à família, ao passado, ao homem do campo, a essa história bonita que nós temos. O que nós temos de tão diferente, por que que a Revolução Farroupilha é tão decantada, é tão cultuada, e as revoluções dos outros estados não foram tão cultivadas? O que que há de diferença tão grande entre a Farroupilha e a Sabinada, a Balaiada, a Cabanagem? O que que é tão diferente? Que a nossa durou 10 anos. Enquanto as outras, o Império ia lá e massacrava em um ano, a nossa levaram 10 anos peleando conosco. Uhum. Essa é a diferença do nosso povo. Nós não nos entregamos tão facilmente. Somos aguerridos? Somos aguerridos. Nós somos obstinados pelo aquilo que nós acreditamos, no que nós acreditamos. E hoje nós acreditamos na nossa cultura, na tradição gaúcha, como um modelo de proposta social que vai de encontro à família. É por isso que nós cultivamos tanto isso, nos agarramos tanto nisso. Complementando o Flávio, a questão de levar o tradicionalismo ao conhecimento do jovem é também um preceito, uma obrigação das entidades tradicionalistas. A exemplo, na Semana Farroupilha aqui, o CTG Tropilha Farrapa e o Piquete Armada Nativa foram até as escolas. Eu mesma visitei 8 escolas do município e também do estado. E as escolas vão até as entidades, tanto no Piquete Armada Nativa quanto no Tropilha Farrapa. Eu estou assistindo essas duas entidades porque eu conheço de perto o trabalho das duas. Nas escolas em que nós fomos, nós levamos uma conversa com os alunos, através de slides e tal, sobre a origem do gaúcho e as nossas tradições. Como se vestir corretamente, como se pilchar corretamente. E eu lembrei a todos sempre, vocês todos são gaúchos. Então, quer dizer que em algum momento da vida de vocês, vocês vão usar uma pilcha. Então, procurem saber como usar corretamente uma pilcha. Procurem saber que não se pode usar uma pilcha com uma bota de bico fino ou de ponteira de metal, que isso não tem nada a ver conosco. Cinturão com fivela também não é da nossa indumentária. Vestido de prenda de manga curta também não é da nossa indumentária. Pesquisem, busquem saber. Essa é a diferença entre você apenas ser um gaúcho e ser um gaúcho que busca a sua tradição. E a gente faz esse trabalho dentro das escolas. Gerson, o que eu tenho notado assim é que eles sabem, as crianças sabem. Muito poucas dúvidas elas têm, são dúvidas muito pontuais, mas elas têm muito presente aquilo que é do Rio Grande do Sul. Quando eu pergunto os símbolos do Rio Grande do Sul, o cavalo crioulo, quero, chimarrão, flor, brinco de princesa, eles dizem, crianças de quarto ano, quinto ano, sexto ano. Então a gente nota que as entidades tradicionalistas estão fazendo seu papel, estão desempenhando seu papel, que é esse papel de aproximar a criança
vou puxar a brasa para o meu assado de novo. Eu acredito que isso se faz desde muito pequenininho, esse apego, esse amor ao tradicionalismo. E as entidades estão fazendo seu papel aqui em Lajeado, e eu tenho certeza que no restante das regiões aqui, né, Flávio? É, e o movimento, ele tem isso. A criança acaba trazendo o pai. Uhum. A criança... Então, toda semana para a Roupilha, eu sempre sou convidado por algumas escolas para ir lá falar com as crianças também, de todas as idades. Então, eu tenho feito isso ano após ano. E o que eu noto, Gerson? Que a cada ano tem mais crianças peluchadas. Uhum. Cada ano... Eu vejo se há 4 anos atrás eu ia e numa turma tinha 3 peluchados, hoje naquela turma, daquela parte do ano lá, tem 6, ou tem 8, cada vez mais. Isso é muito interessante. Isso nos estimula a continuar, a sempre lutar por isso e convidando essas crianças para vir, para o CTG, aprender a dançar conosco, a declamar conosco, a laçar vaca parada, a laçar vaca mecânica, o que for. Exatamente. E o pai vem junto. O pai, o avô vem junto, o irmão vem junto. E isso vem fazendo com que o movimento venha crescendo. Porque quem vem acaba vendo que o nosso modelo, a nossa proposta social tem isso de bom, de unir a família. Me diz uma coisa, já que você falou, a pilcha é um traje que permite, por exemplo, ingressar na Assembleia Legislativa, lá nos tribunais, não é isso? Não tem uma lei que diz isso? Tem uma lei estadual, isso. É traje oficial. Isso, traje oficial. É traje oficial, sim. Reconhecido por lei. O doutor Bela Guarda contava, que eu citei antes, que uma certa feita ele chegou a ser procurador, ele na carreira do Ministério Público, de promotor de justiça, ele chegou a procurador de tribunal. Justiça. E quando chegou no tribunal, ele foi pilchado para uma sessão. Sim. E um juiz lá, que não era afeito à tradição, ou não sabia, não permitiu ele entrar. Uhum. Mas, imagina... Aí ele puxou a lei e mostrou a lei. Quem conheceu o doutor Bela Guarda... Mas disse que foi a chance que ele teve na vida. É tudo que ele queria, né? Mas, aí já ele contava isso com cheio de orgulho desse fato. Você está vestida com um traje, uma indumentária oficial, tradicional, é isso? É uma saia e uma camisete, né? Que já é usada pelas prendas adultas, casadas, né? As meninas usam sempre mais o vestido. A gente prefere que elas usem o vestido. E, aliás, é o que está no regulamento, que elas usem o vestido. A mulher casada, a mulher adulta, ela usa saia e camisete por ser até mais confortável, especialmente quando a mulher amamenta, né? Que ela usa o camisete. E nos fandangos oficiais do CTG, é obrigatório o uso da indumentária ou não? Nos fandangos oficiais... E nos bailes de gala gaúcho, que nós chamamos, que isso, a nível regional, gala, tá. É o sarau da prenda jovem, tá. E o baile do concurso regional de prendas. Tá. E nos concursos das entidades, nos concursos de prenda das entidades, são fandangos oficiais. Esses é obrigatório a pilcha. Então, a mulher com vestido ou com a saia e blusa, e o homem com a bombacha. Bota bombacha. Lenço, cinturão com guaiaca, isso aí. E o casaco ou o colete, que complementa o traje oficial do homem. Pois bem... Olha, chegamos ao final de mais um programa Entre Linhas. Hoje nós tratamos sobre o tema tradicionalismo. Contamos com a presença do Dr. Flávio Rodrigues, presidente da AMTG de Lajeado, e também foi coordenador da 24ª Coordenadoria do Movimento Tradicionista Gaúcho, bem como com a presença da professora Luciana Flores Roy, coordenadora cultural do Piquete Armada Nativa. Muito obrigado pela presença de vocês no programa de hoje. Eu quero só lembrar que você pode rever este e outros programas Entre Linhas no YouTube, youtube.tvunivates.programa/entrelinhas, programa Entre Linhas. Bem, muito obrigado por vocês estarem conosco até agora. Muito boa noite e até o próximo programa.